A maior preocupação dos políticos alvos de inquéritos na Lava Jato é o desempenho nas eleições do ano que vem. Muitos já defendem uma reforma política que obrigue os eleitores a votar na lista fechada dos partidos. A manobra seria uma forma de manter o foro privilegiado e fugir de eventuais punições. Será o maior julgamento por corrupção da história do país. A previsão é que só termine no final de 2022. O Mensalão, que julgou 37 pessoas, demorou 9 anos para ser concluído. No ano que vem, muitos parlamentares que poderão virar réus na Lava Jato vão subir nos palanques para tentar uma vaga no Legislativo ou no Executivo, assim como aconteceu durante o Mensalão. Muitos deles, réus, garantiram a vitória nas urnas. O Supremo ainda não definiu como vai agir nos casos em que o político investigado na Lava Jato poderia perder o foro privilegiado. Antes da lista do ministro Fachin ser divulgada, a avaliação do Palácio do Planalto era de que o impacto não seria tão devastador, já que, como havia muita gente no mesmo barco, o mal feito seria dissipado. Mas agora que, de fato, a lista saiu, não dá para negar o desgaste político que ela vem causando. As cartas ficam muito mais complicadas e, sem dúvida, para os atores políticos fica mais evidente que eles têm que pensar em como atuar, como agir, como responder. E ninguém tem segurança alguma. Em sua delação, Marcelo Odebrecht, ex-presidente da construtora e um dos maiores doadores em campanhas eleitorais, foi taxativo. Eu não conheço nenhum político no Brasil que tenha conseguido fazer qualquer eleição sem caixa 2. A caixa 2 era 3 quartos, velho, que eu estimo. Não existe ninguém no Brasil eleito sem caixa 2. Possíveis presidenciáveis foram atingidos em cheio. O senador tucano e presidente do PSDB, Aécio Neves, é alvo de 5 inquéritos. Já o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, pode ter inquérito aberto no Superior Tribunal de Justiça. O ex-presidente Lula, também possível candidato à vaga do Planalto, por não ter foro privilegiado, vai ser julgado pelo juiz Sérgio Moro. No Congresso, justamente de olho na imunidade parlamentar e já prevendo as dificuldades para se eleger ano que vem, quem está na lista de Fachin levanta a bandeira de que a reforma política tem que ser aprovada ainda neste ano, para que possa valer nas eleições do ano que vem. Seria a cartada final para garantir a sobrevivência política dos investigados. Uma das formas de se eleger sem precisar do voto do eleitor é encabeçar a lista fechada, na qual os candidatos seriam escolhidos pelos caciques dos partidos. Existe uma parcela dos parlamentares, dos deputados, que busca na lista fechada uma forma de conseguir se reeleger, mesmo tendo sido investigado, às vezes até julgado e denunciado no âmbito da Lava Jato. O presidente da Câmara, Rodrigo Maia, incluído na lista do ministro Fachin, é um dos grandes defensores da proposta. O próprio relator da reforma política, deputado Vicente Cândido, que também é investigado, é outro defensor da lista fechada.